Boa noite a todos. Boa noite. Com grande alegria. Tá desligado. É com grande alegria que iniciamos essa missa do Crisma. Ungiu-me para anunciar a boa nova. Reunidos para celebrar o sacramento da Crisma, sentimos-nos unidos como igreja viva, presente, pois todo sacramento é sinal presente e transparente da presença de Deus e seu amor no meio de nós. O sacramento da Crisma completa a obra inicial do batismo. Torna visível o dom do Espírito Santo na pessoa e traz o dom divino para seu crescimento espiritual. A pessoa que renasceu no batismo é enriquecida com o dom do Espírito Santo e marcada por esse sacramento fica perfeitamente unido à Igreja. Torna-se missionária por meio do anúncio do testemunho de sua fé em Cristo Jesus. Celebremos com júbilo neste ano da misericórdia, este amor misericordioso de Deus que é derramado pela graça do Espírito Santo. Acolhendo o presidente de nossa celebração com muita alegria, cantando. Canto número 2, entrada, fonte viva do amor e da fé.